Bom dia, malta, sejam bem-vindos ao meu primeiro vlog. Hoje eu vou-vos mostrar o que é que eu faço num dia normal. Eu neste momento estou a fazer o meu doutoramento e tenho estado assim um bocadinho mais por casa. Portanto, vai ser um dia, digamos que, de teletrabalho, embora ainda tenha algumas coisas para fazer. Portanto, os meus dias começam normalmente por ir ao ginásio. Neste momento são 7:15, mais ou menos, ainda está um bocadinho de noite e já estamos aqui à porta do ginásio. E é isso, vou-vos levar comigo para o meu treino. Até já! Pronto, por agora são cerca das 9 horas. Hoje demorou um bocadinho mais porque algumas máquinas estavam ocupadas. E pronto, a desvantagem de vir antes da hora de trabalho é que algumas pessoas também escolhem esta hora e depois, às vezes, se for preciso esperar por alguma máquina, quem tem horários a cumprir acaba por se atrasar. Como eu estou a trabalhar em casa, não tenho assim grandes horários a cumprir, portanto, para mim está tudo bem. Para vos falar um bocadinho do meu treino, eu costumo treinar segunda, terça, quinta e sexta e faço à segunda e à quinta um treino para membros inferiores e à terça e à sexta faço um treino superior. Todos os treinos são diferentes, sendo que o treino de segunda e de quinta, que é de pernas, hoje, como é quinta, foi um treino de força em que faço mais peso, mas menos repetições, enquanto que o treino de segunda é com menos peso, mas mais repetições. E portanto, planos para agora. Hoje eu preciso de passar ali no supermercado para comprar um disco não, um cartão de memória para a câmara, porque já estou com a memória cheia, ainda só filmei a parte da manhã. E também preciso de comprar uma trela para o meu cão, porque eu queria que ele andasse com uma coisa assim um bocadinho mais confortável, porque a trela que nós temos agora é o estrangulador, que nós utilizamos desde que ele nasceu, mais com o intuito de o treinar, porque normalmente é a trela que se usa para treinar, mas para agora para passear com ele e assim, acho que é melhor ter alguma coisa mais confortável. E portanto é isso que eu vou fazer agora, vou passar na Worten ou na MediaMarkt e numa lojita de coisas para cães. Entretanto, já estou em casa. Demorei mais tempo do que aquilo que eu estava à espera no supermercado, porque afinal a loja de artigos de cães só abria às 10. Então eu tive que ficar lá a fazer tempo. Entretanto, passei pelo continente também e comprei uma data de testes. Comprei para aí uns 7 ou 8 testes para a Covid e um ananás, isto porque a pessoa de dieta tem que comer estas frutas. E comprei também o tal disco. Disco, eu digo sempre disco. Comprei também o tal cartão de memória para a câmara. Como ela filma em 4K, era preciso que fosse um cartão que tivesse maior velocidade para passar o que grava para o cartão. Enfim, então eu consegui comprar este da SanDisk de 64 GB. Supostamente é o que tem melhor relação de qualidade-preço. Isto foi cerca de 18 € para 64 GB. Acho que não é mau. E depois também comprei então a trela para o Romeu. O cão. E comprei destas assim com um peitoral. Isto ficou-me, foi mais caro do que aquilo que eu imaginava, porque eu pensava que ia gastar uns 15 € e na verdade ficou-me quase em 30. Só o peitoral são 20 €. Isto porque ele é um bocadinho grande. E então comprei em castanho e depois comprei também a trela em si, que foi quase mais 10 €. Mas é para o conforto do cão e pronto, acho que faz sentido. Para ele não andar sempre com o estrangulador. E pronto, agora tenho que experimentar isto, mas só vou pôr-lhe quando for para irmos passear, logo à tarde. E entretanto, agora tenho que tomar banho, que ainda não tomei no ginásio, e arrumar o quarto e começar a trabalhar.
Entretanto, já é meio-dia e um quarto e eu estive a fazer um trabalho para a universidade, para uma cadeira que tenho que entregar daqui a 2 semanas, portanto já estive assim mais ou menos a adiantar. E agora vou fazer uma pausa para o almoço e eu tinha definido que à tarde ia fazer a caminhada, que eu costumo fazer uma caminhada todos os dias, mas como está solzinho, vou aproveitar e vou fazer a caminhada depois do almoço. Portanto, agora tenho que arrumar aqui a cozinha e vou fazer uma sopa de beterraba. Vamos ver como é que isto fica. Pronto, entretanto já almocei e já fui fazer também a caminhada com o Romeu. Acho que ele gostou da trela nova. E aproveitei e também fui ao multibanco pagar a inscrição do doutoramento. Isto porque eu já estou a frequentar as aulas e já estou a trabalhar no doutoramento desde o início de outubro, mas só agora é que foram as matrículas e, portanto, só agora é que me inscrevi. Para quem tiver curiosidade, as inscrições neste doutoramento, não vos sei dizer nos outros, mas a inscrição neste doutoramento são 55 € e tive que pagar também 50 € para concorrer e nada disto é financiado. Eu, por exemplo, tenho uma bolsa da FCT, que é a Fundação para a Ciência e a Tecnologia, e essa bolsa, além de me pagar as propinas, paga-me também uma espécie de salário mensal, mas lá está, paga apenas as propinas, não pagou nem para eu concorrer ao doutoramento, nem a inscrição, porque digamos que as propinas deste doutoramento são um bocado mais caras que o normal e então não sobrou dinheiro para pagar a inscrição ou a matrícula. Mas normalmente, se o doutoramento for mais barato, a FCT também cobre essa despesa de inscrição. Se quiserem saber um bocadinho mais sobre o doutoramento, também podem deixar aqui em baixo perguntas na caixa de comentários. O vlog de hoje era para vos mostrar um bocadinho como é que é a vida de uma pessoa que está a fazer doutoramento em casa e isto dá-nos alguma flexibilidade de horário. Como vocês podem ver, eu posso ir ao ginásio à hora que quero, posso ir às compras à hora que quero, posso ir passear o cão à hora que quero. No fundo, isto depende de mim e a velocidade a que o doutoramento vai andar depende inteiramente de mim. Se eu quiser acabar o doutoramento mais rápido, tenho que trabalhar mais. Se não estiver muito preocupada com isso, posso baldar-me. Portanto, é assim que eu vou gerindo o meu dia, conforme as tarefas que eu tenho para cada semana. Organizo o que é que tenho para fazer em cada semana, depois divido por dias e vou fazendo. E pronto, hoje era um dia que estava dedicado, estava e está dedicado a fazer esse trabalho, hoje e amanhã, sexta-feira. E é um trabalho que eu só tenho que entregar para a semana, portanto, ainda tenho aqui algum tempo. Mas em paralelo com este trabalho desta cadeira, eu já estou a trabalhar na minha tese propriamente dita, na minha investigação, e portanto eu vou dividindo assim mais ou menos o meu tempo. Entretanto, já é de noite, quer dizer, na verdade ainda não é bem de noite, mas já são 5:30 e eu recebi uma encomenda de uma compra que eu fiz na Woman's Best, que é uma marca de equipamentos, e se calhar eu vou-vos mostrar o que é que recebi, para vocês terem assim mais ou menos uma ideia. Eu também gostava de fazer aqui um vídeo sobre os equipamentos que eu tenho, porque no último ano eu investi algum dinheiro em equipamentos de ginásio e comprei de várias marcas, até de Lefties. Aquilo vai desde Gymshark até Shein, portanto tenho uma boa gama de equipamentos e de qualidades de equipamentos sobre os quais posso falar.
E portanto eu tinha pensado em fazer um vídeo onde fazia uma review de tudo e explicava o que é que vale a pena e o que é que não vale. Portanto, se vocês acharem que esse vídeo é interessante para as mulheres, para os homens não deve ser. Se acharem que é interessante, escrevam aí na caixa de comentários. E portanto eu vou passar agora a mostrar-vos o que comprei então. Bem, a primeira coisa que eu comprei foi então este conjunto em cinzento. As mangas fazem assim, sinto que isto dói um bocadinho, parece-me que a manga é curta para fazer isto, mas também é uma coisa que eu não uso muito, porque como eu pego em barras, isto não dá muito jeito, portanto, este é o M. Eu também já tenho roupa desta marca, que era o S. Tinha uns tops e uns calções que já vos vou mostrar, mas desta vez decidi mandar vir o M por causa de não se notar a roupa que tenho por dentro. Mas pronto, esta é a camisola, ela é fechada atrás e as calças têm uma banda elástica deste tamanho, que dá para vocês dobrarem se quiserem. E pronto, aqui para vos mostrar, elas são compridas e é isso, são normais, não têm feitios atrás nem nada. Pronto, é um equipamento super simples, tem aqui algumas costuras, não é daqueles que não têm costuras. E tem aqui o símbolo da marca, aqui também e aqui numa das pernas. O top que eu também mandei vir desta gama, ele parece-me um bocadinho grande, ainda por cima ele é aqui aberto atrás. Ele tem estas almofadinhas, dá para vocês tirarem, também tem aqui o símbolo da marca, mas embora o top seja o M, que é o mesmo tamanho que a camisola, o top fica-me largo. E esta costura, não sei se é suposto ficar para a frente, se calhar é, mas para mim fazia mais sentido que isto dobrasse assim pela costura e não ao contrário. Mas pronto, em termos de comprimento, ele também é mais comprido que a própria camisola, por isso, olhem, não sei se foi um engano da fábrica, mas de facto ele é um bocadinho grande, e então eu vou ver se a minha mãe quer ficar com ele, se não vou devolver. As outras calças que comprei foram estas, vocês aqui se calhar não conseguem ver muito bem, mas a camisola, ou melhor, o top e as calças têm uma tonalidade diferente, isto porque o top eu já tinha comprado antes, e ele começou a perder um bocado de cor com as lavagens. Mas pronto, estas calças são ligeiramente diferentes das anteriores, são uma gama diferente. Estas também têm costuras, mas esta banda aqui em cima é um bocadinho diferente, já não dá para dobrar. Tem aqui na mesma o símbolo, também tem na perna. A parte de trás é exatamente igual, não tem nenhum feitio. Mas estas calças têm uma desvantagem, que é, nota-se tudo. Por isso é que eu mandei vir o M, porque o S que eu tenho em calção notava-se tudo mesmo, não dava para usar com roupa interior de cor. Neste caso, como é o M, já tem mais pano de sobra e então se eu fizer um agachamento já não se nota. Mas pronto, tenho a desvantagem de que agora tenho um top de uma cor diferente de umas calças, portanto vou ter que usar muito mais as calças do que o top. Neste caso, o top é o S, as calças são o M e ficam muito bem. Os calções são o S e já me ficam um bocadinho apertados, mas isto também se calhar porque eu tenho a perna um bocadinho mais gordinha e o tronco mais magro, então talvez seja por causa disso. E este conjunto é um bocadinho diferente do outro. Se vocês se lembram, o outro top era aberto nas costas e este faz assim este feitio. É um bocadinho diferente, mas pronto, é basicamente isto. Também tenho os calções, que são estes. Agora aqui é que vocês conseguem mesmo ver que a tonalidade está mesmo diferente, porque pronto, entretanto os calções e o top foram comprados no verão e já perderam muita cor. Na verdade, isto nem sequer meio ano tem e já perdeu muita cor, portanto, comprar estes equipamentos com o preço total deles, que era, eu dei 40€ por um sutiã e uns calções, não vale a pena. Vale mesmo a pena é em Black Friday, até porque pronto, já se está a prever que eles percam cor. Mas de uma forma geral são muito bons, são super confortáveis para treinar e são quentinhos agora para o inverno. Então pessoal, agora sim, já é de noite. Eu continuo aqui de volta do meu trabalho. Tenho encontrado coisas muito interessantes. Para vos lembrar, o trabalho que eu tenho que fazer passa por pesquisar uma patente qualquer e explicar o que é que essa patente protege. E portanto, eu queria encontrar alguma coisa aqui relacionada com a meteorologia e por acaso encontrei uma patente muito interessante, que é de uma forma dos smartphones conseguirem contabilizar a quantidade de poeiras finas que existem no ar. Como vocês sabem, as poeiras finas conseguem penetrar nos nossos pulmões e são graves para a saúde. E portanto, se todos os smartphones em todo o mundo conseguissem quantificar a quantidade de poeiras finas que existem em suspensão no ar em tempo real, nós conseguíamos ter um mapa disso,
o que ia melhorar muito a saúde, ou pelo menos alertar as pessoas de que elas estavam num ambiente pouco saudável. Provavelmente a malta da China ia estar constantemente a ser alertada. Mas é isso. Entretanto, não queria ficar só por essa patente, queria procurar aqui mais algumas e acho que tenho encontrado assim coisas interessantes. Por isso é isso que eu vou continuar aqui a fazer até à hora do jantar e pronto, não tenho assim muito mais coisas para vos mostrar. Por isso vamos fechar por aqui o vlog. Espero que tenham gostado e vemo-nos no próximo vídeo.